decisão e que eu sou burro, muito burro demais. Agora todas as coisas que eu penso me parecem iguais. Tudo bem? Essa pesquisa feita pela Secretaria Municipal de Abastecimento todos os meses. Professora, por favor. Como é que o senhor está recebendo essa relação de dissidentes que estão apoiando o senador Álvaro Richa para o governo? Se enquadra exatamente dentro dessa filosofia de vocês? É que a televisão me deixou burro, muito burro demais. E agora eu vivo dentro dessas aulas junto dos animais. Ouvirei, fala também, que tudo que a antena capta meu coração. Eu tô triste por causa do meu coxa, rapaz. Você é coxa também? Vamos lá. Existe uma previsão de quantos deputados deixarão o PDS para ingressar no Partido da Frente Liberal? Sempre de frente pro povo. Sim, o povo tá ali. Já aprendi o senhor a me ensinar. O que o senhor acha dessa história toda de tráfico de bebês? De bebê? Isso é gosto do povo. É o quê? É gosto do povo de bebê. Por quê? Porque já que o senhor tá nervoso, qualquer coisa. Pega, bebe sempre. E como é que foi apresentar a Elisa na Europa? Quer dizer, aqui Elisa é conhecida. E lá, como é que é? Ouçamos com atenção os babies e os telas da TV Globo. Os juízes eleitorais esperam terminar toda a apuração na terça-feira. O que o senhor acha que está motivando toda essa procura por joias nesse momento? E foi aqui no bairro de Pinhais que nós encontramos o artista que estávamos procurando há muito tempo. Vamos lá, toca aquela que você prometeu pra gente. Sim, atendendo a solicitação do McGregor, eu vou tocar uma música de cabaré, sim. Continue encerrando esta coisa, velhinho. Atenção, vai para o trono ou não vai? Adoro ele. 1, 2, 3. O objetivo dos organizadores do torneio foi incentivar a pesca. Olha, nossa! A margem de erro foi mínima. Acham vocês que... Para você, um bom ano novo e vamos torcer para que as notícias do ano que vem sejam melhores que as notícias desse ano. Para você, um bom ano novo. Para você ficar bem informado, leia a Gazeta do Povo, já nas bancas, ZYB391, TV Paranaense, Canal 12, Curitiba.